Glória a Deus, meus irmãos, a paz do Senhor, Jesus, estamos juntos no canal da benção, canal Deoclécio Pedro, glória a Deus. Palavra do dia se encontra no livro dos Salmos. Você que é inscrito no canal, deixa o joinha, deixa o like, tá bom? Não esqueça de deixar o like no vídeo para o YouTube notificar que você gostou do nosso vídeo. Glória a Deus. Você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, dê um apoio aí para esse amigo, amigo de todos os dias. Todo dia uma palavra diferente da parte de Deus para você, tá certo? Se inscreva no nosso canal, aperta o nome se inscrever, depois aperte o sininho, depois compartilhe com outras pessoas, envie para pessoas de perto, de longe, pessoas que você ama, abençoe outras pessoas com a palavra do nosso Deus, tá certo? Graças a Deus. Meus irmãos, a palavra do dia está no livro do Salmo, Salmo 62, Salmo de Davi. Davi tinha muita intimidade com Deus, por isso que eu gosto do Salmo de Davi, porque Davi foi um homem segundo o coração de Deus. Deus amava Davi, aleluia. Salmo 62 diz assim, o próprio Davi falando, clamando a Deus, dizendo: a minha alma espera somente em Deus, dele vem a minha salvação. Oh glória, Senhor meu Deus, Senhor meu Pai, em nome de Jesus, meu Pai, tua palavra fiel, verdadeira, é digna de toda aceitação. Oh meu Senhor, oh Deus poderoso, fala conosco nessa manhã, fala com o teu povo do outro lado, meu Deus, para teu nome ser glorificado, meu Deus, através de cada pessoa que escuta a minha voz, meu Deus, meu Pai, Espírito Santo da verdade, esclareça o mistério desta palavra, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, amém. Graças a Deus. Exortação a que se confie somente em Deus. Davi exorta todo ser humano a confiar somente em Deus. Davi confiava plenamente em Deus, somente em Deus. Davi diz: a minha alma espera somente em Deus, dele vem a minha salvação. Oh glória, só em Deus vem a nossa salvação. Não adianta correr para um lado, correr para o outro, aleluia, esquecendo do Deus vivo. Não adianta. Somente o Deus vivo, que fez o céu, fez a terra, é o único que tem salvação para a minha e para a tua alma. Glória a Deus. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação e a minha defesa. Não serei, aleluia, grandemente abalado. Aleluia, isso é confiança, isso é convicção no Deus que serve. Aleluia, Davi confiava muito em Deus. Nós devemos confiar em Deus, todo coração, toda nossa alma. A nossa salvação vem de Deus, meus irmãos. Por quê? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho para morrer numa cruz, para salvar todos que crê em Jesus. A salvação vem de Jesus Cristo, do Filho de Deus. Amém? Graças a Deus. Até quando maquinares o mal contra um homem, serei morto, todos vós sereis como uma parede encurvada, e uma sebe pouco seguirá. Aleluia. A minha alma espera somente em Deus, porque
dele vem a minha esperança. Tá vendo? A nossa alma tem que esperar só em Deus. A nossa esperança é em Deus. A nossa esperança é em Jesus Cristo, que é o nosso Salvador. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação, a minha defesa. Não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória, a rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. Confiai nele, ó povos, e todos os termos derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. Glória a Deus. Está vendo aí? Davi, ele fala em oração. Glória a Deus, que somente Deus é a sua defesa. Aleluia, o seu defensor, a sua fortaleza, o seu refúgio. Aleluia, somente nele confiarei. Então nós devemos somente confiar em Deus. Nós devemos somente esperar em Deus. Saber que Deus é quem cuida de nós de uma maneira especial. Como é bom confiar nesse Deus. Como é bom ter certeza que esse Deus, aleluia, é o nosso ajudador, tá bom? Começa o dia orando, começa o dia entregando a tua vida, a tua alma, os teus caminhos, o que você vai fazer no dia a dia. Começa o dia entregando nas mãos de Deus, para que Deus possa te abençoar. Faça igual Davi. Davi sempre foi temente a Deus. O homem que teme a Deus é abençoado, meu irmão. Os passos de um homem bom é guiado por Deus. O passo do ser humano bom, da mulher, do homem, guiado por Deus, é abençoado. Oh, glória, confia em Deus, porque dele vem a tua, aleluia, solução. Tá difícil, problemas. Aleluia, não está fácil para sobreviver na terra, mas Deus nos ajuda. Deus nunca vai deixar faltar o pão de cada dia. Aleluia, confie nele, tá bom? Espere em Deus, entregue na mão do Senhor. Os dias são difíceis, os dias estão mal, né? Mas Deus ainda está cuidando de você. Deus ainda cuida de mim, cuida de você. E nada vai nos faltar. Davi disse: o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Oh, glória. Então nada vai nos faltar. Porque o pastor de Davi é o nosso pastor. O Deus de Davi é o meu Deus. O Deus de Davi é o teu Deus. Confie nele para que nada te falte, tá certo? Vou orar por você nesta manhã. Senhor, meu Deus, meu Pai, está tua filha, está teu filho, meu Deus, necessitado da tua ajuda, Pai, da tua providência, meu Senhor. Em nome de Jesus eu peço por esse homem, por esta mulher, por essa pessoa, meu Deus, que necessita de uma resposta da tua parte. Meu Deus, entra com providência. Meu Deus, entra, aleluia, com solução. Repreende as dificuldades, repreende, aleluia, os embaraços, meu Pai, que tão de perto nos persegue. Oh, meu Deus, oh, meu Pai, nos ajuda. Ajuda cada inscrito nesse canal, cada pessoa que são inscritos nesse canal, meu Pai, a qual o Senhor levantou como um canal de bênção para abençoar as pessoas. Em nome de Jesus eu abençoo cada pessoa nesta manhã que são inscritos, meu Pai, nesse canal, que acompanha a palavra do dia, meu Deus. Em nome de Jesus, libera uma bênção especial. Libera, meu Deus, nesta manhã a cura para as pessoas que estão doentes, enferma, Pai, até mesmo no hospital. Eu repreendo espírito de enfermidade na autoridade do nome de Jesus. Não resista, saia desta vida, saia desta casa. Espírito de enfermidade, bate retirada desta família, em nome de Jesus. Oh, meu Deus, oh, meu Pai, trabalha de uma maneira especial na vida desse jovem,
na vida desta jovem, meu Deus. Repreende o mal, repreende as amizades ao contrário, repreende os maus caminhos. Deus, ensina eles nos caminhos que devem andar, Senhor. Esclarece na mente e no coração deste jovem, meu Deus. Toma direção na vida dela, toma direção na vida dele, meu Pai. Guia os passos deles, Pai amado, Pai santo. Repreende o mal. O mal se levanta para destruir o jovem, o mal se levanta para destruir as pessoas, no alcoolismo, nas drogas, nos vícios, mas tu tem poder, meu Deus, de repreender a força do mal. Em nome de Jesus, eu coloco nas tuas mãos, meu Deus, cada pessoa que é inscrita nesse canal, cada pessoa que assiste o nosso trabalho. Deus abençoa eles, guarda eles de todo mal. Em nome de Jesus, a tua palavra diz, Senhor, que o Senhor dá ordem aos seus anjos para guerrear, para batalhar por nós. Meu Deus, nos dá um dia abençoado. Abençoa esta casa, abençoa esta família, abençoa este homem, abençoa esta mulher, esta criança, este jovem. Abençoa cada um nesta manhã, meu Deus. Em nome de Jesus, concede a bênção, conceda a vitória na vida de cada pessoa que são inscritos nesse canal. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, é o pedido da minha alma. Conceda a bênção, conceda a vitória, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Meus irmãos, a palavra do dia é essa, tá bom? Que Deus possa continuar te abençoando, tá bom? Deus está te vendo. Os olhos do Senhor estão atentos a você. Não importa o que você está passando, não importa a situação, o Deus do céu está te vendo e vai te abençoar, sim. Creia nele, creia em Deus, creia também em Jesus. Aleluia! E tu serás abençoado, tá bom? Glória a Deus. Lê a Bíblia, seja curioso, começa a ler a Bíblia, lê o livro dos Salmos. Aleluia, entrega tudo na mão de Deus e Ele vai resolver os teus problemas, as tuas causas. Somente confie nele, espere com paciência, porque Deus está trabalhando e te abençoando. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém? Obrigado. Finalzinho desse vídeo, obrigado por você assistir nosso trabalho. E você só tem a ganhar, tá bom? A mão de Deus está estendida sobre você, sobre a tua família, sobre seus filhos, sobre a tua casa. A mão de Deus está te abençoando nesta manhã. Amém? Você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Em nome de Jesus, aperte o nome vermelhinho, se inscrever. Depois vá lá no sininho, ativa o sininho. Compartilhe com outras pessoas, comente, tá certo? Seja um participante nesse grupo, nesse trabalho, no canal da família, canal Deoclésio Pedro, tá bom? Deus abençoe. E você que é inscrito, deixa o joinha. Não esqueça de deixar o like, o joinha. Aperta o joinha. Você está assistindo os vídeos, não está deixando o like. Em nome de Jesus, aperta o joinha, tá bom? Que Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. Fique todos com Deus. Aleluia, graças a Deus.